Olá pessoal, sejam bem-vindos ao nosso canal. Eu sou a Renata Andrade, sou designer de interiores e o vídeo de hoje é sobre um tema que tá super tendência para quarto de bebê: lhamas. Nesses últimos dias, estive numa feira de decoração aqui em São Paulo que eu pude comprovar que esse tema de lhama veio para ficar. Muitos estandes tinham coisas decorativas relacionadas a lhamas, cactos. Tá realmente muito em alta e não é para menos, porque as lhamas são uns bichinhos muito fofinhos. Eles têm aquela carinha, uma aparência muito curiosa, que deixa o quartinho do bebê super divertido. E como eu disse, a lhama sempre vem acompanhada do cactos, então para esse quartinho é muito bacana fazer esse mix, não esquecer do cactos na hora de compor a decoração. E o legal é que esse tema de lhama, ele meio que remete a uma coisa mais artesanal. Então os materiais artesanais é uma tendência de 2019 e que cai muito bem nessa decoração de lhama, que tá muito em alta realmente. Eu sinto que, eu já disse isso em outros vídeos, mas eu sinto que as pessoas estão voltando a valorizar coisas artesanais, como crochê, bordados. Então é uma decoração que aceita muito bem esse tipo de materialidade. Então vamos começar com as dicas para essa decoração. Eu gosto sempre de começar as minhas dicas dando um norte aí para as mamães e para os papais, falando sobre as cores, porque você tendo as cores que você vai usar em mente, fica muito mais fácil de compor tudo para não virar aquele bololô de ideias. Então, esse bichinho, que é tão popular aqui na América do Sul, as lhamas, elas vêm sempre com aquela sela nas costas, que é toda trabalhada, com cores vibrantes, pompons. Então, isso acaba refletindo nessa decoração, mas para também não ganhar muita força ali, essas cores muito vibrantes, para dar uma suavizada, eu acho legal usar sim cores, bastante cor, só que tenta trazer mais para um tom de candy colors, são aquelas cores mais soft. Então, se você estiver pensando aí num quartinho de lhama, busca usar uns tonzinhos assim de amarelinho, rosinha, e aí você também não se esqueça do verde, que é a cor do cactus, né, que remete toda essa questão da natureza. Então, essa composição aqui fica muito bacana, principalmente para quarto de menina, né? Obviamente por conta do rosa, mas se for para quarto de menino, você agrega um azul. E aí, na decoração, como eu disse anteriormente, tem muito essa questão dos materiais mais naturais. Então, pensa em produtos que tenham, são fabricados mais artesanalmente, como um crochê, um material bordado, e faz bastante uso desses pomponzinhos que a gente chama de grelô. Esses pompons, eles são muito usados para decorar a sela da lhama. Então essa referência, ela é bem bacana e ajuda a dar aquele clima que é mais real, assim, com relação ao que é de fato a decoração lhama, com cactos e tal. E então a gente chama isso de grelô, mas você pode encontrar por aí como pompom. Fica muito legal usar em almofadinha, se você for ter uma cama da babá, algumas almofadinhas com esse grelô fazendo, enfeitando assim em volta, fica muito legal. Então tá aqui a dica pra vocês. E como eu disse, bastante, se você encontrar lhama de crochê, fica muito bacana, super adequado. E eu tenho certeza que você não vai ter dificuldade nenhuma em encontrar produtos por aí que tenham essa temática da lhama, porque realmente tá muito em alta. Então você vai encontrar kit berço, cortina, tapete, almofada, kit higiene, mobile. Eu tenho certeza que você não vai ter dificuldade nenhuma em encontrar esses materiais. Ah, e se você assistiu até aqui, deixa seu super like aqui pra me ajudar. É só um cliquinho no botão que vai me ajudar demais, ajuda o vídeo a ganhar mais exposição, o canal a crescer. Se inscreve também, ativa o sininho. Se você não ativar o sininho, você não vai receber notificação cada vez que a gente postar um vídeo novo. E também, caso você não saiba, nós somos uma loja de decoração localizada em São Paulo e a gente entrega pra todo o Brasil. Então corre lá, tudo é pronta entrega, viu? Se você tá grávida, tá correndo aí atrás das coisas, o bebê tá pra nascer, pode comprar com a gente que chega antes do bebê nascer. A gente entrega super rápido, tudo a pronta entrega, o link aqui direto no box de informação. Essa decoração de lhama, ela tem uma pegada meio hippie, meio boho, é uma coisa bem despojada. Então se você quiser ir pra esse lado, você pode apostar em móveis mais naturais, como madeira, uma palha, um vime. Agora se você quiser um tema mais de lhama, puxado pra um moderninho,
procure por móveis mais de linha reta, de repente móveis candy colors, que tem demais por aí, tá muito em alta. Então você também vai encontrar móveis nessas cores que eu falei anteriormente. São candy colors, são nada mais são do que cores rosinha bebê, azul bebê, verdinho bebê, amarelinho bebê, são as candy colors. E eu tenho certeza que você não vai ter dificuldade nenhuma em encontrar móveis mais pra essa pegada. Então, se você quiser uma coisa mais hippie, móveis mais naturais, uma coisa mais moderninha, móveis mais com linhas mais retas, branquinho também fica bacana, e aí você compõe a cor na decoração. Então é isso, pessoal. Não se esqueçam de usar muitas lhamas e cactos por todo o quartinho, bastante referência desse universo bem lúdico e bem fofinho que as lhamas trazem. E me deixa aqui nos comentários se você usou esse tema pro quarto do seu bebê, o que mais que você gostaria de saber sobre esse estilo decorativo. E é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado. E no próximo vídeo eu venho com mais dicas, tudo pra decoração do quarto do bebê. Um beijo e até lá!